Thank you.
fala menos, mas agora em março nós estamos glorificando o nome do Senhor, exaltando, aproveitando nossa oportunidade, não é isso? E eu tenho para a nossa meditação no livro de Mateus, capítulo 24. Vou pular alguns versículos. É o versículo 36 diz: porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, nem o Filho, mas unicamente meu Pai. Vigiai, pois, porque não sabeis a hora que há de vir o vosso Senhor. Por isso, estáis vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Agora, esse versículo aqui é para nós que passamos o mês todo louvando a Deus, animados, cada final de semana numa congregação, quinta-feira, os sábados não deram para a gente fazer culto de gratidão a Deus, aí vieram as quinta-feiras, graças a Deus estamos aqui. Agora vamos para a meditação de todos nós que estamos aqui, os irmãos também. Bem-aventurado aquele servo que, quando o Senhor vier, achar servido assim. Que o Senhor, em qualquer dia, qualquer mês do ano, nos encontre servindo assim, com alegria e com gratidão, não é? Porque nós estamos aqui mesmo é para agradecer ao Senhor por mais um dia comemorado, Dia das Mulheres, que nós estamos aqui agradecendo ao Senhor pela oportunidade que Ele nos deu. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. E que possamos estar atentos a qualquer momento, o Senhor vem nos buscar e Ele quer nos encontrar assim, glorificando, exaltando o santo nome dEle. Esperando morar com ele, muito bem, né, irmãos? Graças a Deus. Vamos lá, o Senhor, comigo. Muito conhecido. Amém. É um prazer estar aqui sozinho, né? O tempo é tão assim, está tão corrido, é uma correria, e parece que a gente não tem aquela oportunidade de estar visitando. Mas o Senhor é aquele que tudo sabe, que tudo pode, e tudo há um propósito, há um tempo para conhecer, né? Aleluia. Jesus está aqui nessa noite, irmãos. Se você não sentir, você vai sentir a presença dele, porque ele está conosco neste momento. Havia em Jerusalém um tal que por nome Betesda, onde havia muitos enfermos, cheio de toda impureza. Eles ficaram seguida partiu. Se
Glória a Jesus. Eu sou a igreja do Pai do Senhor. Amém. É uma alegria estar aqui hoje, né? Água boa, que eu nunca tinha visto aqui, né? E as mulheres estão de parabéns, né? Dia das mulheres. Amém? Vocês estão de parabéns. São mulheres guerreiras, mulheres que trabalham durante o dia e a noite, está clamando ao Senhor, pedindo a misericórdia de Deus. Amém? Eu também agradeço muito pelo meu Deus Todo-Poderoso, que me deu uma grande mulher para mim também, uma guerreira, uma mulher, né, canela de fogo, chamada de canela de fogo, né, ela tem o jeito dela, eu já tenho o meu jeito, ela jamais, e eu já sou, né, né, Deus, ele trata cada um do jeito que ele quer, né, mas eu agradeço muito, minha esposa, ela tem toda a liberdade para fazer a obra de Deus, então, que ela diz aí, amém? Então, eu agradeço muito para essa mulher que Deus me deu para cuidar de mim e eu cuidar dela, amém? Eu sei ela plenamente Deus, e ela não sou ninguém, amém? Eu agradeço, Esther, tudo por você, minha querida, e Deus te abençoe abundantemente, e Deus vem te dar mais sabedoria, entendimento, conhecimento dentro da palavra dele, amém? Para ganhar muitas almas, entendeu? Para o reino de Deus. Mas eu gostaria de deixar aqui no Salmo 91. Por quê? Poxa, hoje é o dia das mulheres. Mas a gente que ora, a gente que busca durante a madrugada. Amém? Eu busco mesmo a madrugada. Eu não tenho essa de ficar, não. Eu busco duas vezes. Meia-noite eu estou clamando a Deus. Tem vez que quando chega três horas da manhã, eu escuto uma voz, olha, está na hora, estou te chamando. Então eu já sei que é o Espírito Santo me incomodando. Então eu vou orar, eu vou buscar. Então eu falei com Deus, né? E o Senhor, ela falou para mim, falou assim, nego, eu vou, o pastor não me chamou para me pregar lá, água boa. Eu falei, amém, glória a Deus, né? Ela falou assim, então assim, eu vou estar orando. Eu falei, não, você não, nós vamos estar juntos orando, clamando. Aleluia. Deus, para Deus vir abençoar, para Deus vir falar com o povo. Eu também quero que Deus venha falar comigo. Amém? Então, amado, então eu gostaria. Porque aí eu falei com Deus, eu falei, Senhor, eu vou, eu quero que o Senhor me mostre, né? Se tiver algum impedimento, amém? Então, para mim, né, está orando, e a primeira coisa que eu vou fazer é ler o Salmo 91. Amados, eu quando eu cheguei ali naquela do carro, né, na capota de olho para o lado de cá, pastor, eu vi aqui um sereno. Está repreendido em nome de Jesus. Um sereno. Então esse sereno, você sabe que o inimigo, ele vem de sapatinho de algodão. E ninguém percebe. Quando eu vi, ele já está afoitando. Amém? Então eu gostaria de ler o Salmo 91. Amém? Glória a Deus. Então eu vou ler aqui, ó. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, da sombra do Onipotente descansará. Direi ao Senhor, ele é meu Deus, o meu refúgio e a minha fortaleza, porque ele livrará do laço do passarinheiro e da peste preciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, debaixo das suas asas. Confiará e segura a verdade do teu escudo, Bloquiel. Não temerá medo de terror, nem de noite, nem sete que voa de dia, e nem peste que ande na escuridão, e nem mortandade que assola o meu dia, porque nunca é ao outro lado, e 10.000 à tua direita, e tu não serás acendido. Somente nos teus olhos contemplará e verá a recompensa dos ímpios, porque tu, Senhor, é o meu refúgio, meu no Altíssimo fizeste a tua habitação, nenhum mal te sucederá. Praga alguma chegará na tua tenda, porque os seus anjos dará ordem para te guardarem todos os seus caminhos, e ele te sustentará nas tuas mãos, para que você não tropece na pedra. Oh, glória a Deus, aleluia. Amém? Pisará no leão, e a cobra, e cacará os pés do filho do leão e a serpente, porquanto tão encarecidamente me amou, e também eu. Porque conheceu o meu nome, e ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia dela, eu me tirarei e glorificarei, fartá-lo-ei com longuras
De dia ele mostrarei a minha salvação. Amém? Então, amado, a gente está firme na presença de Deus. Porque a nossa salvação é Cristo, não tem outro. Porque se você sair de Cristo, não tem mais salvação. Porque eu vou ler uma mensagem aqui e peço que os irmãos. Ela tem vários exemplos de mulheres tementes a Deus e que fizeram a diferença no seu tempo. Essas mulheres, elas se destacaram no mundo dominado por homens e mostraram que Deus usa a todos para cumprir os seus propósitos. Sara, ela era cheia de fé, respeitosa, bonita, mãe do povo de Israel. Sara, ela já idosa, ela abandonou tudo para viver em tendas pelo resto da vida. Ela ficou sempre ao lado de Abraão, seu marido, e pai da fé, para o apoiar. Sara creu em Deus e com 90 anos o seu sonho realizou-se. E ela teve um filho. E Deus encheu o seu coração de alegria. Suas principais características são que ela era cheia de fé, por ter acreditado que Deus poderia fazer o impossível. Ela era bonita, capaz de chamar a atenção dos egípcios, do faraó, e pagar alto aleluia! Mãe do povo de Israel, que é para sempre lembrada como a mulher escolhida de Deus para gerar o seu povo. Glória a Deus. Miriam, ela era a irmã mais velha de Moisés, profetisa, linda de louvor e era inteligente. Miriam nasceu e cresceu como escrava no Egito. Ela foi responsável por cuidar de seu pequeno irmão, Moisés, que anos mais tarde libertou o seu povo da escravidão. Além de líder de louvor, Miriam era profetisa e muito respeitada entre os hebreus. Suas características, que ela era irmã de Moisés, não apenas foi responsável por salvá-lo do genocídio feito por faraó, como ficou ao lado dele ao longo de sua liderança. Ela era inteligente, certamente Miriam agiu como conselheira de Moisés, e ainda que tenha sido rebelde por um momento, em Números 12, foi fiel a Deus e obedecendo às suas ordens. Profetiza, o próprio texto bíblico a chama dessa forma em Êxodo 15 e 20, mas não se aprofundou nessa função. E líder do louvor, o episódio de Êxodo 15, do 20 ao 21, mostra que ela não apenas tocou instrumentos em louvor ao Senhor, mas conduziu as outras pessoas em mesma ação. Corajosa, crente em Deus e salvou sua família. Raabe era uma prostituta em Jericó, mas ela salvou a vida de dois espiões hebreus. Por causa disso, sua família foi salva quando os hebreus atacaram Jericó. Por sua fé, uma mulher desprezada ganhou um lugar entre o povo de Israel, se tornando antepassado de Jesus e ganhando um lugar entre os heróis da fé. Suas principais características são corajosa, por ter mentido para o rei de Jericó, nação de que vivia, ela e sua família, para salvar os espiões hebreus. Crente em Deus, Raabe apenas ouviu falar do que o Senhor tinha feito pelos hebreus no êxodo do Egito, mas foi o suficiente para crer em Deus. Salvou sua família. Quando os espiões hebreus entraram na sua casa, Raabe fez um acordo. Ajudaria eles se em troca poupassem a vida de sua família na invasão. Glória a Jesus! Raabe protegeu aquilo que era o mais importante para ela, seus pais e irmãos. Débora, juíza, profetisa e líder de guerra. Aleluia! Débora era uma profetisa e juíza escolhida por Deus para liderar Israel, quando não havia um rei. Ela convocou o exército e animou os guerreiros que derrotaram os opressores debaixo da liderança de Débora. Israel teve paz durante 40 anos. Oh, bendito é o Cordeiro! Suas principais características, juíza, no período em que Israel já estava na terra prometida, mas não tinha um rei, Deus levantou juízes para comandar o povo. Esses juízes conduziam atividades militares e civis, e esse foi o papel de Débora. Profetiza, agia como boca de Deus e instruía o povo
Jardim. Líder de guerra, quando Baraque, então, líder de guerra, teve receio de assumir o seu posto diante do chamado de Deus, Débora assumiu o seu lugar e liderou 10 mil homens em batalha. Ruth, leal, dedicada, trabalhadora, fiel a Deus. Ruth, ela não era israelita, mas ganhou lugar entre o povo de Deus por sua dedicação a Deus e o amor à sua sogra. Ela abandonou sua casa e família para servir a Deus. Ela era trabalhadora e respeitosa. Ruth conquistou o coração de Boaz e foi bisavó do rei Davi. Aleluia! As principais características são a lealdade, porque Ruth poderia ter ido para a casa de seus pais de volta para a terra onde nasceu quando seu marido morreu, mas ao invés disso, decidiu ficar ao lado de Noemi, a sua sogra. Dedicada e trabalhadora, vendo a oportunidade de trabalhar no campo e trazer sustento para si mesma e sua sogra, Ruth foi trabalhar debaixo do sol sem reclamar. Ana, mulher de oração, fiel, adoradora, mãe do profeta Samuel. Glória! Ana não podia ter filhos, mas ela confiava em Deus e orou com fé por um filho. Quando Deus lhe deu o que ela tanto desejava, ela dedicou ao Senhor em gratidão. E o seu filho Samuel cresceu no tempo e tornou-se um grande profeta. Ela era mulher de oração, diante da maior dor da sua vida, a infertilidade. Ana pôs-se em oração, confiando que Deus haveria de intervir. Fiel, mesmo tendo uma rival dentro de casa, a outra mulher de seu marido, Ana, permaneceu fiel ao seu esposo, honrando o seu casamento. Adoradora, ela adorou o Senhor com tudo o que tinha. Assim que Deus lhe concedeu um filho, ela consagrou o menino ao Senhor, deixando-o no templo para servir a Deus. Mãe de Samuel, um dos maiores personagens da Bíblia, Samuel inaugurou uma era profética em Israel. Além disso, agiu como sacerdote e conselheiro real. Esther, bonita, inteligente, sensata e corajosa. Esther era uma jovem israelita que ganhou o maior concurso de beleza do seu tempo e tornou-se rainha da Pérsia. Ela foi muito corajosa e arriscou a sua vida para salvar o seu povo de um grande massacre. Deus deu beleza, graça e inteligência a Esther para que ela pudesse proteger o seu povo. Ela era bonita e quando o rei Xerxes estava à procura de uma nova rainha, seus conselheiros disseram para que escolhesse a mais bonita de um grande grupo de garotas. Esther estava entre elas e conquistou o olhar do rei sem dificuldade. Ela é inteligente e sensata, e diante do perigo contra o seu povo, os judeus, Esther soube convencer o rei que estava sendo ameaçada e a solução foi encontrada. E eu acrescento uma característica: ela era obediente. E quando seu tio mandou, não fala de onde tu vens, ela obedeceu. E na hora certa ela soube mandar. Aleluia. Maria, humilde, obediente, pensadora e mãe de Jesus. Maria era uma jovem simples que foi escolhida para uma grande missão: ser mãe de Jesus. Ela não rejeitou essa missão, mas aceitou com fé. Maria certamente ajudou a educar Jesus e anos mais tarde o viu ressuscitado em glória. Aleluia. Ela era fiel a Deus e o Senhor escolheu um casal com crente e fiel para que Jesus fosse criado. Quando o anjo veio lhe trazer a boa notícia da gravidez, Maria respondeu: sou serva do Senhor, que aconteça comigo conforme a tua palavra. Lucas 1:38. E ela estava pronta para fazer aquilo que era a vontade de Deus. Humilde. Após visitar sua parente Isabel, mãe de João Batista, Maria entoou seu cântico. Nele, ela dizia: pois atentou para a humildade da sua serva. Lucas 1:48. Essa era a explicação que pôde dar para estar sendo tão abençoada. Deus estava abençoando sua humildade. Priscila, professora, corajosa, cooperadora e líder na igreja.
Igreja. Priscila é um exemplo de trabalho em equipe. Ela trabalhava com seu marido, Áquila, para espalhar a palavra de Deus. Eles eram amigos de Paulo e fundaram uma igreja em sua casa. Priscila e Áquila também ensinaram e prepararam um homem chamado Apolo para a obra de Deus. Ela era professora. Priscila conhecia bem as escrituras ao ponto de ser capaz de ensinar Apolo, um homem culto, os caminhos do Senhor. Cooperadora, o apóstolo Paulo a chama dessa forma e é a primeira mencionada na longa lista de saudações em Romanos 16. Isso mostra sua importância no ministério do apóstolo. Ela era corajosa, como o nosso versículo em destaque. Ela arriscou sua vida por Paulo e certamente ela teve muita coragem e fé para se arriscar. Abigail, pacificadora, prudente e sábia. Abigail era esposa de Nabal, um homem rude e mau. A ignorância de Nabal quase levou a sua família à destruição ao insultar o rei Davi. Abigail procurou pacificar a situação, culpando a si pela situação. Davi a perdoou e a sua casa foi preservada. Nabal, após tomar consciência do que fez, teve um ataque e morreu 10 dias depois. Após ficar viúva, Abigail tornou-se mulher de Davi, tendo um filho chamado Quileabe. Ela era sábia e inteligente, e o texto bíblico apresenta Abigail como uma mulher inteligente, 1 Samuel 25:3. E essa inteligência foi vista em prática. Davi estava pronto para matar seu marido e servos, e quando ela prontamente se pôs de joelhos e deu diversos motivos para que ele não fizesse uma matança. Pacificadora, Abigail impediu que uma chacina acontecesse em sua casa, e ela prezou pela paz e para contar ao seu marido o que tinha feito. Ainda esperou que ele estivesse sóbrio para lhe entender bem. Dorcas, ou Tabita, a bondosa mulher que foi ressuscitada. Tabita, ou Dorcas em grego, era uma serva de Deus que se dedicava a praticar boas obras e dar esmolas. Nos tempos da igreja primitiva, ela ficou doente e morreu. E ao saber da presença de Pedro na cidade, alguns discípulos de Cristo o chamaram. E a sós no quarto, Pedro orou e Dorcas voltou à vida para a honra e glória do Senhor. Ela era bondosa e altruísta. Tabitha não se prendeu ao dinheiro, mas dava esmolas aos necessitados. Ficou conhecida como a mulher que praticava boas obras. E amada por muitos, que quando morreu, discípulos de Jesus estavam na cidade. E eles pediram para que o próprio apóstolo Pedro fosse ao local interceder. E chegando lá, Pedro se deparou com muitas viúvas ao redor dela. Certamente, Tabitha era querida e amada pelas pessoas ao seu redor. Lídia, ela era empreendedora e temente a Deus. Lídia era um comerciante de tecido de púrpura, um artigo bem valioso. Apesar do seu sucesso no comércio, isso não a impediu de servir a Deus. Confiante em sua fé em Cristo para fim, abriu a sua casa e Paulo, até sua casa a Paulo, até que fosse estabelecido a igreja em Filipo. Lídia teve um papel importante na edificação da igreja naquele lugar. Ela era empreendedora. O texto bíblico nos informa que Lídia era uma vendedora de tecido de púrpura. Mas do que trabalhar apenas com os deveres de casa, essa mulher tinha o próprio negócio. Ela era temente a Deus e o Senhor abriu o coração de Lídia para a mensagem do Evangelho, estando confiante de sua fé e salvação. Convidou Paulo e seus companheiros a se hospedarem em sua casa. Maria de Betânia, eu acho que essa é a última, a mulher que ungiu Jesus. Maria de Betânia não era uma mulher de boa fama até seguir Jesus. Aonde a cabeça do mestre com nardo puro chegou a ser criticada pelos discípulos por desperdiçar algo de grande valor.
Ela manteve-se calada, mas Jesus a defendeu. Maria nos deixa um grande exemplo. Reconheceu a Cristo com tudo o que tinha e não deixou de adorar a Deus devido às críticas. Ela amava Jesus. Maria amava Jesus com todas as suas forças. Quando ela ungiu Jesus com um caro perfume, ficou claro que ela se importava mais em louvar o Salvador do que com suas posses materiais. Ela era humilde. Maria, ela não se importava com dinheiro, mas preferia ficar ao lado do grande mestre, ouvindo seus ensinos preciosos. Ela encontrou a sua riqueza no reino dos céus. Que essas mulheres nos inspirem, que nos inspiremos com o grande exemplo dessas mulheres de Deus. Feliz Dia das Mulheres. Eu sempre agradeço a oportunidade de novo. Aleluia.
nossa irmã Esther, que vai trazer a palavra de Deus para nós esta noite. Aleluia. Querido Deus, nosso Pai, Pai amado, mais uma vez, te adoramos, te louvamos pela tua bondade, pela tua misericórdia. Ó Deus, agora, meu Senhor, a tua serva, a Esther, que ela possa falar conosco, Senhor, nesta noite. Que ela seja, meu Deus, um canal de bênção para esta igreja e para nós, Senhor, que aqui estamos. Deus amado e eterno, no nome de Jesus, meu Senhor, nós oramos a ti e agradecemos. Amém. Mas é, pode vir à frente. Graças a Deus. Aleluia. Os irmãos que não conheciam a Esther, fica conhecendo. A Esther nos ajudou muito na Itabaiana, muito conhecida minha, já foi ovelha nossa. E agora retornou também a ser ovelha. Por isso, eu gosto muito do ânimo da Esther, mulher de coragem, né? E aqui está conosco nesta noite, para a glória de Deus. Amém. Está com a palavra. Eu cumprimento a igreja na gloriosa paz do Senhor. Antes de eu ministrar a palavra, eu vou estar louvando ao Senhor, porque eu gosto muito de louvar. Gosto de ouvir e gosto também de louvar. Porque pregastes as rosas e não mostraste os espinhos, quando vierem as provas, o cristão não deixa o caminho. Quem sai em busca de flores, onde não tem, acaba encontrando as flores e os espinhos também. Eu comecei a estudar.
porque eu tenho uma preocupação. Alguém pode até dizer assim: a irmã é marinheira de primeira viagem? Não, porque nós sabemos que a igreja do Senhor, ela é uma panela. E a panela, nós que somos vaso de Deus, cada uma cozinheira, ela tem o seu tempero para conquistar o coração daquele que vai comer. Eu costumo falar para as pessoas que não me conhecem e nem conhecem meu esposo, e alguém que olha para o meu esposo pensa que ele era gordo assim. Não, foi eu que desmantelei ele, porque quem gosta de cozinhar é eu. Eu amo cozinhar, eu amo cantar, eu amo pregar a palavra de Deus. Ai, irmã, mas você ama pregar a palavra de Deus? Porque a irmã nada na benção. Está muito enganada. Essas mulheres aqui, a qual aquela irmã falou, foi mulher que enfrentaram situações difíceis. E eu e você, nós não somos diferentes. Deus não chamou nenhuma de nós. Deus não chamou nem eu, nem você, nem os homens para ser prego nem cola. Deus nos chamou para fazer história. Deus nos chamou. Mas muitas das vezes tem pessoas que falam: eu não sei pregar. Mas você sabe dizer que Jesus é bom, que Jesus salva, que Jesus cura, que Jesus liberta. Porque Jesus, ele nos chamou com uma função de adoradora. 1 Samuel, eu vou começar do 8. Eu não medi, mas olha, eu corri a Bíblia todinha. Mas a minha neta, ela não está mais comigo. Mas ela me deu uma instrução. Gabriela é um fenômeno. É, uma menina jovem que vai fazer 14 anos. Mas eu vou falar uma coisa: prega, viu? E sabe pregar com esboço. Eu não sei. Eu não sei, eu me atrapalho toda. Eu prego do jeito que Deus me ensinou. 1 Samuel capítulo 8, vamos começar, que é do versículo 1, mas o 8 fala assim, olha. Então Eucana, seu marido, lhe disse: Ana, por que choras? Eucana, ele queria saber por que a Ana chorava. Ele queria saber: Ana, por que choras? Aqui ele estava interrogando ela. Aleluia. Por que não come? Por que está mal o teu coração? Não sou eu melhor do que 10 filhos? Eucana, ele não sabia por que Ana chorava. Ana não era fofoqueira. Ana não era cabueta. Ana não era encrenqueira. As pelejas de Ana, ela vencia no joelho. À frente. Então Ana se levantou depois, comeu, bebeu em Siló. E Eli, o sacerdote, estava sentado em uma cadeira, junto ao pilar do templo do Senhor. Ela, porém, com amargura de alma, orou ao Senhor e chorou abundantemente. Olha, a prova de Ana não era uma prova qualquer. Não era porque estava faltando alimento na casa dela, não. É porque ela queria um filho. E voltou um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva, e de mim te lembrares, e da tua serva te não se esquecer, mas a tua serva deres um filho varão, ao Senhor o darei por todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passarás navalha. Eu estava analisando muito atrás. Alguém já viu alguém derramar a alma? Louvado seja Deus. Eu vou ser bem rápido. E sucedeu que, perseverando ela em orar perante o Senhor, Ele fez atenção à sua boca, porquanto Ana no seu coração falava e só se moviam seus lábios, porém não se ouvia a sua voz, pelo que Eli
teve por embriagada. Pode sentar. Eu estava analisando a história de Ana. E aí, esses dias todinho, no Dia Internacional das Mulheres, eu tive em todas as congregações. Eu tive... Água boa é aqui, né? Eu tive no assentamento. Eu vi palavras maravilhosas. Eu tive em Itabaiana. Eu vi palavra grandiosa. E de cada uma me chamou a atenção. No Itabaiana, falou ali no livro de Provérbio 30 e o versículo 31. Né? A mulher que teme ao Senhor, ela é louvada. Mas uma coisa que me chamou a atenção, alguém falou da Ana, falou. E muitas das vezes a gente decorremos, nós contamos a história de Ana, mas não sabemos a aflição do coração daquela mulher. Aquela mulher, ela esperou 25 anos, porque Deus havia encerrado a sua madre. Eu costumo falar que Deus, ele não prova qualquer um. Você acha que Deus, ele vai provar aqueles que estão no mundo? Deus, ele vai provar é eu e você, porque nós somos serva dele. Agora, o Senhor achou graça em provar Ana, em encerrar a sua madre. Agora, no versículo 8, Eucana perguntava para Ana: por que está triste? Por que choras? Não sou eu. Por que você não come, Ana? Não sou eu melhor do que 10 filhos? Muitas das vezes, os maridos, às vezes nem entende a mulher. A Bíblia conta que Ana era uma mulher dedicada. Era uma mulher ali, olha, junto ao seu marido. E nós sabemos que naquela época a mulher que não gerava filho, ela era levada para escanteio. Só que a palavra de Deus fala, nos afirma que todo ano Eucana levava, ia sacrificar no templo uma poção, ele dava para a Penina, a encrenqueira, a barraqueira, que aquela mulher, ela tinha a personificação do diabo. Mas a Bíblia nos relata que a poção maior ele dava para Ana, porque ele amava. E ele queria saber por que ela não comia, por que seu coração se encontrava triste. E ele falou: não sou eu melhor do que 10 filhos? Mas ela não queria 10 filhos, ela queria um filho. Esses dias eu conversando com uma missionária lá em Camaçari, uma amiga minha, que quando nós morávamos em Guarujá, a mãe dela congregava na Deus e Amor, e ninguém queria ajudar aquela mulher. O marido valente arrumou uma amante e falou para ela: eu vou esperar quando a chega e se embora, que todo mundo vai ver a sua foto, você morta, porque eu vou te esfaquear. E vou ter seu filho, o nosso filho não vai ter direito de nada. E ela recorreu às irmãs da Deus e Amor, e as irmãs da Deus e Amor não. Eu falei: irmã Maria, vamos entrar numa campanha por tempo indeterminado, mas prepara um lenço. Aleluia. A filha dela veio, participou da campanha, foi uma vez e falou assim: irmã Esté, abra o ministério aqui. Eu falei: não, a irmã é da Deus e Amor e eu sou de outro ministério. Eu só estou aqui fazendo a vontade de Deus. Eu sou, porque eu sou desse tipo.
fica, eu sou assim, ó, que nem meu esposo já falou. Ele é quietinho, o jeito dele falar, dele se expressar, e eu já sou agitada. E eu falei, vamos fazer. Só foi nós duas e a filha dela que veio. E nós entramos numa campanha. E eu falei para ela, irmã, só que prepara o lenço. E ele furioso. E nós orando. Oração e jejum. Por isso que eu estranho aqui. Porque lá em São Paulo, segunda a sábado, ora, consagração. É a bala comendo, glória a Deus e aleluia, e o helicóptero voando, e os crentes, e o policial, fecha a porta e o tiro comendo. Mas ali nós estamos, olha, de joelho. E nós começamos a orar. A menina foi embora para Camaçari. Não passou 15 dias. Não passou. Eu estava em casa e a neta dela chegou. Irmã Estelinha, a avó está te chamando. Eu falei, o que é que foi? O meu avô que morreu. Falei, amém. Está lá, ué. Serviu ao Senhor lá em Camaçari, ganhou um apartamento lá no Guarujá, mas não quer nem saber. E está desfrutando do dinheiro daquele que disse que não ia dar nada e ia matar ela. Quem morreu foi ele. Agora, voltando para Ana. Porque muitas das vezes nós queremos contar os testemunhos dos outros. Nós queremos contar a experiência dos outros. Por isso que Deus lhe permite que eu e você passamos por situação para nós passar e depois nós contar a vitória. Agora se encontrava Ana numa situação terrível. Tinha um marido que amava, mas tinha sua rival que debochava. Eu posso imaginar o sofrimento de Ana. Mas a Bíblia fala que Ana não abria sua boca. Ana só chorava, só clamava a Deus. Eu posso imaginar que quando Ana, ela saía na rua, o povo sabia que Eucana tinha outra mulher. Mas Ana ali de cabeça erguida, clamando a Deus, porque ela sabia quem ela servia. E eu disse, nós não precisamos se desesperar, porque nós sabemos o Deus que nós servimos. Agora, aqui a Bíblia nos relata, no versículo 12, e sucedeu que perseverava ela em orar. Agora vem a luta. Aí você cruza os braços, cruza as pernas e ainda se revolta contra Deus. Ainda se revolta contra Deus, que não vai mais ser crente, que não quer mais servir a Deus, porque olha a humilhação que eu estou, Deus. Ela não fazia isso, não. A Bíblia fala que ela derramava a sua alma. Olha, na minha caminhada, eu vi os testemunhos das mulheres lá do norte. E eu ficava observando aquelas mulheres lá de Alagoas, do Pernambuco, que vinha, é um circo de oração que eu dirigia, que tinha 100 jovens. A mãe da minha neta era ela na época, ela tinha 15 anos, ela regia os 100 jovens. E eles frequentavam o circo de oração e ia gente de todo lugar para esse circo de oração. Era um circo de oração muito famoso. Que o povo lá de São Paulo, as mulheres lá, elas gostam do circo de oração. Agora em cada uma esquina tem um circo de oração. Ninguém fica em casa na frente da novela, não. Vai para o circo de oração. E eu vi aquelas mulheres cantar que elas eram crentes e os esposos não eram. Elas iam para o culto e quando chegava a hora que elas não chegavam, o esposo abriu sequer das cabras para aquela mulher do
mas era cheia do poder de Deus. Mulheres profetizam como essa jovem senhora contou. Mulheres que Deus usava. Mulheres que Deus usava tremendamente. Mas por quê? Porque pagava o preço na oração. O marido não era crente, só ela era, e ela e os filhos. E quantas das vezes ela chegava atrasada e tinha que dormir no chiqueiro das cabras. Eu via, eu escutava e eu via Deus usando elas. Eu digo, quero ser como essas mulheres. Mas ninguém sabe o preço. Você quer ser uma bênção? Você quer ver Deus te usar? Abra o seu coração, sirva a Deus com fidelidade, com obediência e com tremor e com temor. E a Bíblia nos relata que ela fez essa oração. Ela tinha compromisso. Ela tinha compromisso com Deus, porque ela queria. Ela orou 25 anos. Eu estava olhando também, estava analisando. Colocou a sua serva egípcia para deitar com Abraão. Abraão não queria. Eu vou contar uma historinha rapidinho. O Senhor usou um profeta para mim num trabalho lá em Itabaiana. E o Senhor usou o profeta. Eu sou uma pessoa consciente da minha desobediência. E o Senhor usou ele e falou assim: o Senhor está te mandando. Arrume a mala. O Senhor mandou eu arrumar a mala e eu arrumei a mudança. Lá se foi eu para o Sergipe. Vendi a casa, meu esposo não queria. Falou: minha nega, vamos viajar, mas deixa a casa fechada. Não, Deus não. Eu quero voltar para o Sergipe. Deus falou: você saiu de lá com 15 anos, você vai aguentar. Que o talão chega e não tem uma gota de água na torneira. Eu digo: ui. Meu esposo, ele viu, sábio, viu que o negócio não era para ele. Falou: ih, essas casas pareceram. Como é que você fala, filho? Ele falou: essas casas germinadas não é comigo, não. Está parecendo uma toca de tatu, me lembrei. E o povo ria quando ele falava. E ele veio-se embora para cá. Procurou uma casinha em Itabaiana e não encontrou para comprar. Encontrou aqui em Mucurici. Ele aqui e eu lá. Filho, eu quero ir embora. Mas trabalhei. Gastei uns 4 pares de sapato. Foi. Uns 4 pares de sapato. Orando. Porque eu sei a minha chamada. Eu gosto de entrar dentro dos lares. Tem cão? Sai! Aqui nesse lugar, vai, procura outro lugar. Cabeça rachada. Orei. Deus me trouxe de volta. Mas a minha oração: Senhor, não deixe que meu esposo morra sem a minha companhia. Porque o Senhor me deu para mim cuidar, e ele cuidar de mim e eu cuidar dele. Entrei em estado de ansiedade. É terrível, viu? Essa doença é na alma. Por isso que a Ana derramava a sua alma perante ao Senhor. E eu comecei a orar juntamente com a minha neta. E Deus nos concedeu a vitória. Vai fazer 8 meses que eu estou aqui, servindo ao Senhor. Estava aguardando as irmãs me convidar para me fazer parte do conjunto. Já estou cantando. Depois que eu comecei a me unir com as irmãs, Deus abriu as portas. Deus tem aberto as portas. E eu estou rindo à toa. A prova é grande. É. Oh, irmã, mas eu só vejo a irmã sorrindo. A prova é grande. Sabe por quê? Porque quando Deus nos chama para uma grande obra, quando Deus nos chama, olha, para colocar a mão em casa de marimbundo, você tem que estar com os lombos cingidos. Eu costumo falar que para tirar uma alma das garras de Satanás é necessário que você tenha sabedoria. Porque tirar uma alma das garras de Satanás não é como tirar uma bala da boca de uma criança, da mão de uma criança. Não, é diferente. Agora aqui a Bíblia nos relata, viu?
no versículo 27. Eli pisou muito ela, porque estava cego, estava morto espiritual. Eu estava analisando a situação de Eli. Ele sabia quem era o filho dele, mas ele fazia vista grossa para o pecado dos seus filhos. Vamos tomar cuidado. Não vamos fazer vista grossa para o que o nosso filho ou a nossa filha faz por debaixo dos panos. E de repente, o que é que acontece? Ana ficou grávida. Deus deu um filho para Ana. Mas Penina não acreditava. Penina pensava que Ana ia ficar o tempo todo na prova. Você já viu? Quem serve a Deus contra a derrota? Eu não aceito a gente vir aqui na frente ou em qualquer lugar e contar lá, irmã, olhe por mim porque eu estou derrotada, eu estou assim. Não. Irmã, ore por mim, porque Deus vai me dar vitória. Porque a oração do justo, ela não pode tudo, mas ela pode mais. Ontem ali no centro de oração, a irmã oficializou com a leitura no livro de Efésios, aonde o apóstolo Paulo ele falando: ore por todos os santos. Eu costumo dizer que eu não sei orar, mas quando eu oro pelas minhas irmãs, eu aprendo a orar. Porque orar uns pelos outros é isso que a Bíblia nos ensina. Mas Ana, ela orava. E Eli teve Ana como embriagada. Mas quando a Ana chegou para contar a bênção, aí no versículo 27, vamos concluir? Olha o que foi que Ana, ela falou. Por este menino orava eu, e o Senhor me concedeu a minha petição que eu lhe tinha pedido. Olha que coisa linda. Demorou 25 anos para Deus entregar a bênção nas mãos de Ana. Agora vamos fazer uma colocação. Quem é que queria estar no lugar de Ana? Ninguém. Porque a Bíblia fala: chorar com aqueles que choram. Mas tem gente que não quer mais chorar com aqueles que choram. Tem gente que quer chorar, quer se alegrar quando a irmã sofreu, chorou. A irmã está dando um culto de ação de graça. Quantos quilos de carne tem? Tem 100 cachorro quente, tem uns 30 quilos de carne para assar, para fazer churrasco, para refrigerante. Opa! Vou lá. É, meu Deus. Vou lá. Mas no momento que a irmã estava chorando, foi poucas que chegou para chorar junto com a irmã. Foi poucas que chorou. Mas quando ele viu, ela falou: você não está me conhecendo? Eu sou aquela que você orou por mim. Eu achei, lembra que eu falei? Que eu perguntei se eu tinha achado graça. Então eu sou aquela. Esse aqui é o menino. Porque ele estava tendo Ana como embriagada, como filha de Belial. Quantas das vezes nós estamos numa prova tão tremenda que nós não se atrevemos a abrir a boca para que ninguém venha criticar a nossa oração. Principalmente quem tem filho, que os filhos estão nas drogas.